Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Mas antes desse vlog começar, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram que vai estar aparecendo bem aqui na tela e também vai estar na descrição do vídeo. Então gente, hoje é quarta-feira, eu já adiantei bastante coisa aqui em casa, como vocês puderam ver, né? Cortou tudo no fogo, aí eu tô só esperando para poder finalizar mesmo. Enquanto eu tava lá dentro, né, correndo essas coisas, a mãe tava aqui fora lavando os pratos e cortando a galinha dura, que inclusive ela tá cortando os temperinhos agora pra poder refogar. Aí, como vocês viram, eu coloquei feijão verde pra cozinhar, né? Botei os temperinhos que a gente tem aqui em casa, que no caso era alho, cebola e pimentão e coentro. É os temperos que a gente tem. Usei nas duas panelas. E coloquei os temperinhos secos também que a gente tem aqui, que acho que, se eu não me engano, é chimichurri. Pega marido e pega esposa, parece. É do Guedes. Não pega esposa, não, é do Guedes, né? Pega marido, é do... E pega esposa. Pega marido. Corante, lemon pepper e pimenta do reino e o sal. Aí vocês viram até que eu botei bastante sal, né, nas duas panelas, só que é porque a gente já vai entrar mais coisa, né? Então por isso que eu botei logo bastante. Botei uma colher cheia de sal e ainda botei um sazão inteiro em cada panela. Porque na panela onde eu botei o feijão pra... onde eu já tava refogando o feijão, vai entrar o arroz ainda, né, porque vai ser baião. E a panela onde tá a sopa, vai entrar o macarrão ainda, né.
Aí depois a gente só dá uma olhadinha assim pra ver, só experimenta pra ver se tá legal de sal e acerta, né? Aí no couro verde só for o feijão verde mesmo que eu refoguei, já tá cozinhando ali, acho que já fica pronto, porque feijão verde é bem rapidinho de cozinhar. E a panela da sopa, que é pros meninos, refoguei primeiro a carne, depois eu refoguei as verduras e depois eu coloquei o feijão que sobrou de ontem, né? Aí já joguei logo dentro. E coloquei a água também, aí agora só tá lá cozinhando, né? Também que aí vai demorar um pouquinho por conta do que é a batata e a cenoura um pouquinho mais dura do que o feijão, né? Vai demorar um pouquinho mais pra cozinhar. Mas mesmo assim, gente, agora, por exemplo, ó, agora são 8h11 e já tá escorrendo tudo no fogo. Tá bom? É como eu disse, mãe tá cortando tempero ali pra fazer a galinha dura. Aí eu também eu descasquei e cortei a batata e tá assando também ali. É bom até passar logo cedo, porque demora, né, pra assar. Gente, foi com a batata toda jogada fora, por conta que tinha duas delas que tava meio podre assim no meio. Aí eu fui tirando a parte que tava podre e deixando a parte boa. Essas batatas que os meus que tio mandou, tá desse jeito, sabe? Que foi dessa que tu mandou. A maioria assim, tá tudo podre assim por dentro. Por fora elas estão bem bonitas, mas aí quando a pessoa descasca, a pessoa dá pra ver por fora que ela tá podre, sabe? Mas aí dá pra aproveitar algumas partes. Aí nela eu só botei só sal e orégano, que é o que a gente gosta de usar mesmo. E o óleo, né, que eu botei no fundo da forma, que é pra não ficar pregando, né? Não ficar pregando ela. E é isso, gente. Eu vou mostrar. Assim, antes disso eu já arrumei a casa, tá bom? As crianças também estão aqui em casa, são três das quatro, porque uma delas foi mais a mãe, foi acompanhar a mãe na consulta da mãe, né? Aí ela foi junto, aí só tá três aqui em casa. Muito provavelmente vai ter dois que vão embora 11 horas. E também sobre o negócio de aula, gente. Mandaram mensagem no grupo ontem, né, da escola, que ele só volta em resposta agora dia 4, e hoje é dia 30, gente, ainda. Então, eles só vão ter resposta sobre esse negócio depois do dia 4. Porque eles nem sabem mesmo se já vão ter saído de pagamento pros motoristas, se vão ter feito acordo, alguma coisa, nada. Então, tipo, até o dia 4, as crianças vão ficar em casa. Aí, depois do dia 4, a gente vai ter a resposta. Se vai ter aula de novo ou se vai continuar sem aula, né? Mas, por enquanto, elas vão ficar em casa. Aí, gente, agora eu vou virar a câmera pra vocês pra mostrar como é que tá indo as coisas lá dentro. Aí, gente, aqui tá o feijão verde, né? Pra quem não viu o vídeo de ontem, gente, esse feijão verde a gente colheu e desbuiou ontem. No caso, eu e mãe colhemos e ela sozinha desbuiou. Aí tá aí cozinhando. Essas coisinhas amarelas, gente, assim, minha amarela é a parte do óleo que eu tava refogando as verduras. Já tá quase bom de botar o arroz aqui dentro. E aqui tá as verdurinhas, né, gente? Ai, eu amo sopa com carne moída dentro. Aí mãe disse que acha que vai colocar macarrão penne aqui dentro. Ela disse que acha, né? Então fica melhor ainda. Só vou fazer mesmo a beterrabinha, que a gente não tem, infelizmente, aqui em casa. Mas graças a Deus o resto tudo tem. Então vai ficar uma delícia essa sopa aqui. Aí quando eu colocar macarrão, aí eu acerto o sal, né? É a mesma coisa do arroz. Quando colocar arroz, a gente acerta o arroz. E a carne, gente, tá aqui, ó. Ela tá tampada, tá? Mas não tá na pressão, não. Até porque o fogo tá desligado. Tá aqui, ó, pegando temperinho. Que isso daqui, gente, é galinha dura. Tá parecendo frango. Eu até perguntei pra mãe se era mesmo galinha dura. Porque tava muito parecendo frango. Então, branquinho que tava, sabe? Porque geralmente a carne de galinha dura é um pouco mais amarelada. Mas tava bem branquinho, mas ela disse que era galinha dura. Aí daqui a pouco ela bota pra cozinhar, gente. Porque, como eu já disse, não é nem 11h20 ainda. E já tá com as coisas tudo no fogo. Então já já fica pronta essas coisinhas. Então, bem rapidinho o almoço de hoje vai estar pronto, né? Aí, gente, ó, sobrou arroz de ontem, vai jogar ali dentro do baião? Acho que sim. Sobrou esse negocinho aqui em cima, gente, vermelhinho, é dos temperinhos que a gente usa, tá? Que aí, isso aqui acho que no caso seria pimentão vermelho, né? Pimentão laranja, vermelho, sei lá. Que fica dentro dos temperinhos que a gente usa, aí ele desmancha e fica assim, ó, bem molinho. E ali tá as batatas que estão assando ainda. Não começou a assar, gente, porque dessa ideia eu não deixei tão alto assim, não, coisa não. Eu deixei até no 200, que é pra poder cozinhar primeiro. E depois ela vai assando, né? Aí eu botei 1h30, se eu não me engano, aqui pra coisar. Já se passou 20 minutos, mais ou menos. Ó, gente, botei arroz lá dentro, né, do baião, né? Como eu disse pra vocês, o feijão ele fica pronto mais rápido do que as verduras. As verduras ainda estão bem duras. Olha que eu cortei bem pequenininha a cenoura, principalmente, né? Mas ainda estão bem duras. Aí, tipo, não tá legal onde colocar. Aí eu vim aqui atrás, né, jogar as coisas das verduras numa lavagem.
E vim olhar aqui pra ver se ia feijão saindo já, mas ainda não tem não, viu, gente? Eu acho que ia ter hoje, mas não tem ainda não. Ela só tá, tipo, a terra só tá mais rachada do que ontem. Pra mostrar pra vocês, ela já tava só com rachadinho pequenininho. Mas hoje ela já tá bem mais rachadona, dá pra ver até melhor do que ontem. Aí eu vou contar pra vocês o que aconteceu ontem, que eu acabei esquecendo de falar pra vocês. Gente, ontem, quando eu finalizei o vídeo pra vocês, eu fui dar banho nos meninos, né? Aí na hora que tava levando um pro banheiro pra dar banho, eu olhei assim pro ralo. Olhei pro ralo e vi um negócio lá, só que como eu olhei só de relance, assim, só olhei e virei. Na hora que eu olhei, eu achei que fosse um gigolô. Pra quem não sabe o que é um gigolô, gente, é tipo uma lagartinha, só que ela, quando a pessoa trisca nela, ela enrola, sabe? Essas lagartinhas. Só encaixa e enrola. Só que como eu olhei de relance, eu disse, não, é só um gigolôzinho. Aí virei de novo. Aí quando eu olhei direitinho, assim, que eu fiquei olhando, disse, isso aí não gigolô, isso aí não é lagarta nem nada do tipo, não. Aí depois foi que eu me liguei que era uma cobrinha, gente. Eu não tirei foto nem nada, porque eu só queria tirar aquela cobra de lá. Porque o que acontece, gente, lá no ralo, tem uma partezinha do cimento da parede que é quebrada. Então ela tava lá dentro. Só que ela tava tentando sair lá de dentro desse buraco pra dentro do ralo, né? Pra poder passar pelo cano. Só que ela ficou presa. Ela conseguiu passar boa parte dela, mas o resto do corpo ficou preso. Só que aí, gente, não tem perigo, não, porque a cobra que tava lá, pelo jeito que eu vi, da cor que ela era, do tamanhozinho que ela era uma cobra. É uma cobra cega, que nem a gente conhece por aqui. Então era bem de boa. Aí eu ainda tentei tirar ela de lá, só que ela acabou voltando de volta pro buraco. Aí eu não consegui tirar. Aí depois foi que eu pensei que eu poderia ter muito bem pegado um pano e puxado ela com a mão mesmo. Por conta que, se eu não me engano, ela não é venenosa nem nada. Mas ela deve morder, né? Mas venenosa, que eu saiba, ela não é, não. Aí, tipo, ela voltou lá pra dentro, até agora ela não saiu. Não sei se ela conseguiu sair pra passar pra dentro do ralo, né, gente? Porque eu dei banho no menino, era 11 horas. Depois disso, toda vez que eu entrava no beira, eu ficava olhando no ralo pra ver se tinha algum vestígio dela. Mas não sei se ela conseguiu entrar no ralo ou se ela tá dentro do buraco lá com medo ainda, sabe? De eu mexer com ela de novo. Não sei. Mas só pra contar pra vocês o que aconteceu ontem, um relato que eu esqueci. E outra coisa também, ontem à noite, ontem a gente ia fazer bolo, né? Bolo de travessa, que nem a gente gosta de fazer. Só que a gente percebeu que a gente não tem leite. Então a gente nem fez. Aí foi o que acontece, quando foi à noite, mãe foi e pediu pra eu fazer um brigadeiro. Aí eu fiz um brigadeiro e a gente comeu à noite. Só isso mesmo que eu esqueci de falar pra vocês. E aí, gente, eu vou continuar de olho lá no ralo pra ver se ela aparece, né? Se eu vejo algum vestígio dela, porque qualquer coisa eu tento tirar ela de lá. E é isso, gente. Agora eu só tô esperando mesmo as comidinhas lá ficar pronta, né? O baião. Que daqui a pouco eu vou experimentar o sal do baião, porque eu tô esperando dar a cozinha primeiro no arroz, né? Pra depois experimentar o sal. Esperar a verdura cozinhar pra mim colocar o macarrão. E esperar a batata dar uma assadinha, que aí eu mexo ela, né? Pra poder assar direitinho em todos os lados. Vou mostrar aqui rapidinho só pra vocês, gente. Tá vendo? Ela tá bem mais rachada do que ontem. Essa parte aqui tem um pezinho, aquela parte tem outra. E aquela parte ali dá pra ver bem, ó, que tá rachado, ó. Essa partezinha aqui, ó, gente, é onde é plantado o outro. Então, tipo, só tá rachado. Talvez, só amanhã já tenha algum aparecendo. Grandão não vai dar, mas talvez só amanhã esteja alguma pontinha de um feijão assim abrindo. Porque no caso ele abre, aí sai a parte da plantinha verde, né? Aí só amanhã, eu acho mesmo. A última coisa que faltava vir pro fogo, gente, era a carne, né? Aí eu acabei de colocar aqui porque o baião já ficou pronto. Aí tá refogando aqui a carne. Eu vou deixar dar uma bela refogada. Aí depois eu só coloco água aqui dentro, coloco na pressão e deixo cozinhar, né? Porque galinha dura, tem que botar na pressão. Porque o baião já ficou pronto, a sopa já tá quase pronta, gente. Eu só tô esperando ela dar uma fervida, por conta que
Eu tive que colocar mais um pouco de água, porque já tava muito seco o caldo. Eu botei mais um pouco de água, tô esperando dar uma fervida pra me poder desligar. E eu também tive que botar um pouquinho de sal ainda, gente, porque ela ainda ficou meio docinha, sabe? Moda das verdurinhas. Mas o baião mesmo, gente, eu não precisei acertar o sal, que ficou perfeito. E eu também já coloquei o arrozinho que sobrou de ontem aqui dentro do baião. E a batata também já tá quase pronta. Acho que o tempo que essa coisa ficar refogando aqui é o tempo que a batata vai ficar pronta. Aí eu tô só esperando mesmo isso, retornar, refogar pra mim poder botar na pressão. E o almoço já vai estar pronto. Gente, o almoço já tá pronto, já tem um tempo. Só que eu fui fazer faxina do quarto, que eu tô gravando até vídeo pra vocês, aí provavelmente vai sair amanhã. Aí acabei não gravando pra vocês, só que aí eu vou aproveitar que eu dei uma paradinha agora, né? Que eu tive que dar banho nos meninos, pra poder gravar pra vocês. Tudo pronto, né? Aí aqui tá a galinha dura, que foi a mãe que ficou de olho, né? Ela refogou, ela botou água, botou pra cozinhar. O baiãozinho de feijão verde, né? Que aí tem arroz que sobrou de ontem aqui dentro. A sopa, gente, ó. Ela secou bastante o caldo, porque ela tava cheia de caldo na hora que foi desligada, né? Só que ela sempre seca, gente. E aqui tá a batata, ó. Que já tá pronta também de hoje. Tô prontinha aí assadinhas. E, gente, ó, já coloquei sopa. Só coloquei sopa de dois, gente, porque só foi dois que tomou banho até agora. Porque, como eu já tinha falado no começo do vídeo, provavelmente quando for 11 horas eles vão embora. Então, eu já tô dando logo banho e comida deles agora. Aí, da outra menina, daqui a pouco eu dou banho nela e dou comida, né? Aí, só essa daqui tá com batata, gente, porque a outra menina, ela disse que só quer a batata depois que ela comer a sopa, né? Por isso que eu não coloquei a batata no dela, mas depois que ela terminar de comer, eu coloco.